Um salve pra geral que tá chegando aí. Sem muita enrolação, vamos trabalhar, mano. Não vamos ficar de falação, não. Que vem, tá ligado? Tipo, eu tô trabalhando num drum kit de texturas, trabalhando nesse drum kit já tem um tempo já, fazendo algumas texturas, alguns experimentos, e cara, dá uma diferença no som,
Vou testar alguns aqui, vamos ver o que que dá. Saca esse som mais percussivo e tal. Usando os próprios timbres, assim, saca? Meus próprios drum kits. Eu acho que isso é imprescindível, assim, para você conseguir ter um som com sua cara, com seu estilo e tal. Eu busquei muita coisa de vinil, alguns timbres, assim, mais orgânicos. Eu venho buscando utilizar só os timbres que eu fiz, assim. Eu desfiz de praticamente todos os drum kits que eu tinha e tô usando só os drum kits que eu tô fazendo, saca? Tô tentando ao máximo usar só eles, assim. Tô curtindo o resultado que eu tô conseguindo. Eu gosto de fazer música dessa forma, assim, de maneira bem experimental mesmo. Eu simplesmente vou fazendo e vendo no que dá. Thank you.